Abra sua Bíblia em Daniel, capítulo 1, versículo 8. Texto conhecidíssimo. Daniel, capítulo 1, versículo 8. Livro do profeta Daniel, capítulo 1, versículo 8, diz assim. E Daniel assentou no seu coração não se contaminar com a porção do manjá do rei, nem com o vinho que ele bebia, portanto pediu ao chefe dos eunucos que lhe concedesse não se contaminar. O tema da minha palavra hoje é: você precisa ser determinado. Você precisa ser determinado. Na introdução, para a gente se situar, Daniel ele pertencia ou à linhagem real ou dos nobres, conforme diz o capítulo 1, versículo 3. No versículo 4 e 5, Daniel, ele é levado, na primeira leva dos cativos de Jerusalém para a Babilônia, no reinado de Joaquim, no império de Nabucodonosor, é separado jovens da linhagem real, que por três anos vão ser preparados para servir ao imperador no palácio. Um parêntesezinho. Três anos se preparando para servir ao imperador. E muita gente do povo de Deus quer fazer a obra de Deus de qualquer jeito. Para servir o imperador, três anos se preparando. Para servir a Deus, ah, embora. Ei, hey, aleluia. Vamos lá. Oba, oba, gosto. Glória a Jesus. Só um dadozinho. Mudaram o nome dele para Bel Sazá. Príncipe de Bel, o Deus da fertilidade, o nome Daniel significa Deus é meu juiz. Ele estava a mais de 2 mil quilômetros de Jerusalém, e aí vem uma pergunta, nessa época aqui, Daniel tinha entre 12 e 16 anos. Aí vai uma pergunta: como é que um garoto, adolescente, entre 12 a 16 anos, Longe dos pais, longe da cultura, longe do sacerdote, longe do seu povo, como é que um garoto entre 12 e 16 anos decide firmemente, assentou no seu coração, isso é, determinou: eu não vou me contaminar? Como é que um garoto Nessa idade, consegue decidir, ser determinado num dos maiores impérios de todos os tempos, e tudo que você imaginar de bacanal, de safadeza, de bandidagem, estava lá no Império da Babilônia, e como é que ele decide não se contaminar? Vamos começar a descobrir o segredo desse garoto. Vamos começar. Capítulo 2, versículo 23. Aqui tem um dado muito interessante. Olha a oração de Daniel, o que, é que ele vai falar no capítulo 2, versículo 23. Ó oh Deus de meus pais, ó oh Deus de meus pais, eu te louvo, te celebro, porque me deste sabedoria e força, e agora me fizeste saber o que te pedimos. Porque nos fizesse saber este assunto do rei. A abertura do texto, ó oh, Deus de meus pais, queridão, deixa eu falar uma coisa sobre a família. A família é responsável pelo desenvolvimento, crescimento e amadurecimento dos filhos. A família transfere uma herança biológica, psicológica, sociológica e espiritual, tanto para o bem como para o mal. Os pais marcam a história dos filhos. Os pais são os arquitetos e os construtores da família. Relacionamentos tensos podem, olha, olha, olha o português que eu estou empregando, relacionamentos conjugais tensos podem produzir filhos problemáticos. Maus relacionamentos de cônjuge podem produzir filhos problemáticos. A ausência da figura paterna ou omissão da figura paterna. Podem produzir filhos problemáticos. Ausência da figura materna ou castração da figura materna. Mães possessivas podem produzir filhos problemáticos. A pergunta é: que tipo de filhos estamos produzindo para essa sociedade? Porque Daniel, ele não foi o que foi só por ele. Tanto é que ele vai falar, o Deus dos meus pais. Olha onde ele aprendeu sobre Deus. Olha onde o referencial dele de Deus. Que tipo de filhos nós estamos produzindo nessa sociedade? Eu vou dar aqui alguns tipos. De filhos que estão sendo produzidos nessa sociedade. Está sendo produzida uma geração rebelde. Uma geração rebelde está sendo produzida nessa sociedade onde não existe princípio de autoridade nem punição. Hã? Uma geração que se rebela, que enfrenta qualquer um. Porque também em casa não aprende o que é autoridade. Porque tem um pai e uma mãe, verdadeiros panacas, dentro de casa, que não usam a sua autoridade, e autoridade não é para usar com um cara de 18, nem 19, nem 20 anos. Autoridade, eu vou te explicar como é que é a brincadeira. A criança ela não tem senso moral latente desenvolvido. Ela vai se desenvolver. Então, um gurizinho pequenininho. Sabe? Ele fica irritado. Ficou irritado com alguma coisa do pai e da mãe. Está no colo da mãe, ele vai dar um tapa no rosto da mãe. Você tem que pegar a mãozinha dele e dizer, não faça isso. Não faça isso. Ok? Muitas vezes ele vai fazer beicinho, vai chorar mingar, porque você falou mais duro com ele. Ele não está acostumado com essa voz. Essa voz da repreensão, essa voz do limite. Aí ele cresce mais um pouquinho. E aí, alguma coisa, ele fica aborrecido te dá outro tapa no rosto. Mas ele é pequeno. Aí o que você tem que fazer? Pegar a mãozinha dele, não espancar, não deixar com hematoma, mas dar uma punição. Não faça isso. Vai ficar, vai chorar. Mas você está dizendo para ele que quando ele erra, ele tem uma punição. E aí ele vai crescendo. E você vai fazer ele chorar algumas vezes. Um tal de chinelo Raider. E quando bate na bunda do caboclo, meu irmão, dói. Não estou fazendo apologia de espancamento de criança, porque quem espanca criança tem que ser preso. Mas também essa palhaçada dessa deputada petralha, certo? É lei da palmada, vai é tomar vergonha nessa cara. Eu apanhei, estou vivo e estou aqui. Quem aí tomou correada de pai e de mãe? Ninguém morreu? Veio uma lafa, tinha uma correia. Era difícil bater, mas quando fazia muita. a correia era dobrada. Eu, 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 eu me lembro do som da correia quando ele saía. Dizia... A bicha voava assim, ó. Aí ele pava assim, só nas pernas. Vapo, moleque, nunca me deixou marca, nunca me deixou hematoma, mas me disciplinou. Essa geração é uma geração que não tem disciplina. Uma geração sem disciplina, sabe o que ela é? Uma relação, uma geração relapsa e relaxada. Não tem disciplina, fazem o que quer e o pai para se ver livre dá um smartphone para o filho, para se ver livre do guri. E aí cresce uma geração, relapsa, não tem disciplina nenhuma. Estamos vendo uma geração perversa e insensível. Sabe por quê? Porque em casa não tem afeto natural, amor, carinho, amizade. Uma geração que não teme a Deus. Por isso que Romanos 1, 28 diz que Deus entregou a um sentimento perverso, gente fazendo loucura com o seu corpo e com a vida dos outros. Uma geração que não teme a Deus, gente. Uma geração alienada e medíocre. Eu vou te explicar uma coisa cientificamente para você. Toda a informação que você consegue captar, ela é levada para a memória que é o HD do teu cérebro. Como é que funciona teu cérebro? Então tudo que é informação do consciente é levada para a sua memória. Quando você se depara com uma situação difícil, o que de maneira de velocidades espantosas. A tua mente vai lá na memória buscar algum recurso para você poder sair daquela situação. Isso, isso é algo automático. Todas as vezes que eu e você nos deparamos com qualquer problema, não importa se é grande ou pequeno, quando você se depara com qualquer problema, automaticamente a sua mente vai lá na memória buscar uma informação para você agir e ter uma solução. Por que a geração da tecnologia e do avanço não consegue resolver problemas idiotas? Eu vou te explicar por quê. Porque quando a mente vai no HD dele, na memória, o que, é que tem na memória? Zap, zap, Facebook, Twitter. Hã? Piadinha, brincadeira. tá vazio. De informações que podem dar a ele uma solução de um problema. Então, nós estamos vivendo numa geração que problemas medíocres não são resolvidos porque a pessoa não sabe, porque a memória dele está carregada de besteira. Eu já falei vou continuar falando, vou repetir várias vezes. As redes sociais produzem informação, não conhecimento. E eu já disse e vou repetir. E muito e muita informação deturpada, maldosa, perversa, caluniosa, mentirosa. E o, e o pessoal vai repassando mensagem sem nem analisar. Rapaz, o que já me passaram de mensagem? Eu digo, meu Deus, é muita mediocridade me passar isso. O cara não analisa nada, vai passando. Vai. Vamos ver quem é o primeiro. Eu vi que meu, meu grupo aqui, meu grupo no Zap ainda não postou. Então, segura aí, pipe. E está repassando uma mensagem fútil, mentirosa, enganosa. É, meu filho, não fica olhando para mim com essa cara assustada, não. É isso aqui que eu estou te falando. É isso aqui que eu estou te instruindo. Três coisas importantes que os pais deixam para os filhos. Segura aí a nota. Quais são as três coisas mais importantes que os pais deixam para os filhos? Exemplo. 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 Os pais de Daniel foram um exemplo para ele. Mas antes de eu ir para o outro tópico, para que ninguém fique aqui. Poxa vida, eu tive um pai que era um lambão. Escute, o ser humano pode romper com a sua história tanto para o bem como para o mal. Você pode ter sido criado por pais excelentes e ser um vagabundo. E você pode ter sido criado por pais horrorosos e ser uma pessoa de bem. Porque Deus capacitou o ser humano para fazer escolhas e tomar decisões, e você pode romper com toda a história da tua família e a partir de você construir uma nova história da sua família. Agora, querido, diz o texto que Daniel assentou no seu coração não se contaminar. Isto é, Daniel decidiu firmemente Significa que Daniel é um cara determinado. E o que é uma pessoa determinada? Uma pessoa determinada é uma pessoa que sabe o que quer. Uma pessoa determinada é uma pessoa que faz suas escolhas baseadas em princípios e não em achologia. Uma pessoa determinada é uma pessoa que tem objetivos. Uma pessoa determinada é uma pessoa que tem propósitos. Uma pessoa determinada, ela não vai, ela não é a Maria vai com as outras ou vai com todas. Daniel toma três decisões que ele não abre mão. Ele decide, ele é um cara determinado. Três decisões fundamentais de Daniel, que vale a gente imitar, numa sociedade devassa e deturpada: a primeira, eu não vou me contaminar, está acabado, doa o que doer. Aconteça o que acontecer, eu não vou me contaminar. Isso é, eu não vou estragar minha relação com Deus e eu não vou fazer nada que destrua a minha vida. Você sabe o que eu tenho observado hoje? Que gente criada na igreja, sendo influenciada por essa sociedade devassa e não influenciando. Gente da igreja, que vem à igreja. Que entregou sua vida a Cristo, que foi transformada pelo Evangelho. Ao invés de ser um instrumento de influência, está sendo influenciado. Tá com medo da pressão do mundo? Se cala, se omite. Tem medo de ser o politicamente incorreto, porque o politicamente correto é aquele que apoia aborto, casamento gay, liberação de drogas, ideologia de gênero. Então, quando você na faculdade ou na escola secundária contraria isso, você é um alienado, você é um lesado. Você está preocupado, ou lá no seu trabalho, em agradar a Deus, ou agradar aos homens. Nós estamos vivendo uma sociedade, gente. Eu vou dar um dado para você. Um, um em cada. Quatro jovens entre 10 a 18 anos são dependentes do álcool. Um em cada quatro. Essa é essa a sociedade? É isso aí que vai determinar sobre você? Eu vou dar um dado bem antigo. Vou dar um dado bem antigo só para tu fazer a conta de imaginar como é que é hoje. Um dado de 2001, 16 anos. Em 2001. 800 mil meninas na idade de 12 a 18 anos foram mães. O dado que eu estou te dando é de 2001. Sabe o que é? Promiscuidade. E depois vem com essa safadeza, essa molecagem de que aborto é uma questão de saúde pública. Questão de saúde pública é o aborto e não dar à luz. Independente se é legal ou ilegal. A questão de saúde pública é as consequências do aborto, porque a pior questão de saúde pública é matar uma vida, porque o pequeno bebê que está no útero de uma mãe já é um ser humano. Você sabe o que é, que é o aborto? É a covardia dos poderosos contra os indefesos. Que estavam esperando a hora certa de nascer, porque vivos já estavam. Essa é a sociedade. Uma sociedade depravada, uma sociedade afastada de Deus, que debocha tudo de Deus, que fala tudo de Deus, e nós. Não, vamos. Agora, rapaz, tá, já, já começa a aparecer nas redes sociais os pastores politicamente corretos. Né? Não, não vamos. Malafaia, você está muito, até um aí, um grande pastor. Eu nunca encontrei Jesus falando nada sobre homossexualismo. Então faz o seguinte, ô oh, caro. Quando acabar o livro de João, você rasga a Bíblia toda dali para frente. Ok? Rasga, rasga a Bíblia toda porque não vale. Isso é uma teologia fajuta, bandida, deturpando o teor teológico da palavra. A Bíblia fala de impureza, a Bíblia fala de contaminação. Hã? E nós estamos negociando, não, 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 não. Tá tudo bem, tá tudo bem. É assim mesmo. Daniel decidiu, eu não vou me contaminar. Qualquer coisa que estrague a minha vida ou que interrompa meu relacionamento com Deus, eu tô fora. A segunda decisão de Daniel é, eu escolho meus amigos. Ninguém decide ser meu amigo. Eu decido quem é que vai ser meu amigo. É os outros que estão decidindo ser seu amigo? Ou é você que decide quem é que vai ser seu amigo? Daniel olhou aquela leva de jovens que foram levados, a turma toda caiu dentro lá na Babilônia, mas três caras, Ananias, Misael e Azarias disseram nós também não vamos nos contaminar. Esses aqui servem para ser meu amigo. Querido, por favor, separe. Relacionamento você, como ser humano, tem que ter com todo mundo, porque Paulo diz isso em 1 Coríntios capítulo 5, versículos 10 e 11. Se você não quiser se relacionar com os devassos, com os beberrões desse mundo, você tem que sair dele. Você é um ser humano. Eu não estou falando de relacionamento, estou falando de amigo. Amigo é uma classe de pessoas que está perto do teu espaço vital. Amigo é uma classe de pessoas que tem um nível de relacionamento mais profundo, quem são seus amigos? Com quem você anda? Com quem você passeia? Com quem seus filhos adolescentes vão passear? Na casa de quem eles estão indo? 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 33, diz que as más conversações corrompem os bons costumes. E Paulo diz em 2 Coríntios, capítulo 6, a partir do versículo 14... Que sociedade tem a justiça com a injustiça, que comunhão tem a luz com as trevas, que concórdia entre Cristo e Belial, que parte tem o fiel com o infiel, que consenso tem o templo de Deus com os ídolos? Porque vós sois o templo de Deus vivente, como Deus disse: Eu andarei com eles, eu serei o seu Deus, pelo que saí do meio deles. Apartai-vos, não toqueis nada imundo, então eu vos receberei. Eu serei para vós pai e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. A decisão de Daniel é: ninguém decide ser meu amigo. Eu decido quem é que é meu amigo. E desculpa dizer para você: amizade tem que ter o efeito sanfona. sanfona. Assim? Sanfona, abre e fecha. Amizade é assim. Você traz um que está distante para perto e esse que não está sendo um amigo leal, empurra ele. Amizade é efeito sanfona. Você traz gente para perto e empurra gente de perto. Não, é meu amigo há 30 anos. Tá bom, é vagabundo. É cabra safado? É cafajeste? É crente falso? Era muito teu amigo. Agora não é mais aqui, ó. Com classe, com educação, sem alarido. Ah, fulano, vamos viajar para teu lugar? Não vou não. Ah, fulano, vamos ali, vamos, vamos jantar no restaurante? Não dá não. Você está mostrando que está se afastando. Daqui a pouco ele vai se afastar. E se ele ousar te encarar e você souber de coisas da vida do cara, ele diz assim: amigo, não leva mal, não dá para ficar perto de você, porque é isso, é isso, é isso. Eu já fiz isso. Uma vez um cara queria ser meu amigo a todo custo, e eu fiquei até com vergonha, porque eu jamais ia fazer isso. Ele conseguiu descobrir quem era meu advogado. Fez amizade com o meu advogado no Rio, para o meu advogado me chamar para encontro. O meu advogado é um cara muito humano, muito bacana, crente. Falou, Malafaia, fulano quer falar com você. Eu falei, Ih, rapaz... Não, não, atendi ele e tal. Aí fui para a mesa, o advogado, eu e o cidadão. Rapaz, a cena está aqui na minha memória. Lá nos altos da conversa, o cara diz assim, eu quero ser... Seu amigo e eu na cara dele. Eu não quero ser seu amigo. <laughs> Alguém está decidindo ser teu amigo? Foi levado uma leva de jovens? Daniel disse: esses relacionamentos, eu conheço. Bom dia, ó, oh, bom dia, boa tarde, como vai? Tudo bem? Obrigado. Faz parte de educação. É relacionamento básico, social. Tudo bem, como é que está? Bom dia, boa tarde, como vai? Até logo. Obrigado. Foi um prazer. Não estou falando disso aí não, meu irmão. Estou falando de relacionamento chegado. Daniel disse: Eu escolho meus amigos. É a segunda decisão dele. E a terceira decisão de Daniel? O que eu quero ser? O que eu vou ser, o capítulo 6 e os quatro primeiros versículos em síntese mostram que Daniel era um homem que sabia construir relacionamentos com o contrário, já não estou falando de amigo. Daniel era um homem de competência e Daniel era um homem de caráter. Tanto é que o imperador queria colocar ele como primeiro-ministro. E aqui tá uma dica: se você quer ser alguma coisa nessa vida, crava o que eu tô te falando nas tábuas do teu coração. Você precisa de competência naquilo que você quer ser e quer fazer. Você precisa de relacionamentos. Daniel soube se relacionar com contrários, com o capitão da guarda, com o chefe dos eunucos e com o imperador. Você vai ter que aprender a se relacionar com o contrário. Não. Sou santo. Aleluia. Glória a Deus. Eu não falo com qualquer um. É ímpio, está amarrado. <laughs> Rapaz, eu vou contar uma história de um obreiro, eu era garoto. Na minha igreja tinha um presbítero, o cara assim do fogo, do repleplé plé e tal. Uma vez ele chegou na igreja, olha o testemunho do cara. É, tristemunho ele chegou e disse assim: irmãos, quando a gente é luz, a gente incomoda as trevas. E o diabo nos odeia, eu já fui mandado embora nove vezes, por ser luz. Escuta! Eu tinha 14 anos, a minha antena aguçou porque eu queria saber qual era a história, e aí ele foi contar. É porque, irmãos, a luz manifesta, a luz fala a verdade. Eu chego para o meu chefe e digo: olha, tu é filho do diabo, tu pertence a Satanás. Aí o cara diz assim, eu, filho do diabo, vou mandar o filho de Deus embora. O cara não sabe se relacionar. E ele contando, eu fiquei ouvindo aquilo com 14 anos, eu falei, que troço esquisito é esse? Isso aí é ser crente? Hã? Tem que aprender a se relacionar com o contrário, Daniel sabia fazer isso. A Bíblia diz que ele tinha um espírito excelente, ele era agradável. Ele era um cara que atraía as pessoas para si. Ele era fiel. Ah, não teve culpa nem vício. Não acharam cambalacho nele. Não acharam nenhum cambalacho, meu irmão. Ah, se o juiz Moro mandasse investigar, limpinho. Lava jato não pegava Daniel. Não encontraram, tanto é que os caras para armar contra ele foram na lei do seu Deus. O que, é que você quer ser na vida? Qual a tua competência? Vai adquirir competência, meu irmão? Porque hoje não tem vaga para bom, tem um monte de bom desempregado. Tem vaga para excelente, para fora de série. Tem que ter competência, ah, relacionamento. Você tem que ter. Tem que ser uma pessoa agradável. Onde você quer chegar? Daniel foi primeiro-ministro de três impérios pagãos. O cara levado como cativo de uma outra nação, num dos maiores impérios do mundo, o cara foi primeiro-ministro. Ele decidiu o que ele queria ser. Qual é a tua decisão? O que, é que tu quer dessa vida? Ei, pastor, não sei o que Deus quiser. Aí Deus está dizendo: como é que é? Eu? Problema? Seu. Eu dotei você de talentos. Eu dotei você de aptidões. Eu dotei você da estrutura mais complexa do universo que é o cérebro humano. Você sabia? Vou dar uma dica para você. Se houvesse tecnologia para aumentar o diâmetro de uma célula, eu e você temos bilhões e bilhões e bilhões e bilhões de células. Se houvesse tecnologia no mundo para aumentar o diâmetro de uma célula humana em um milhão de vezes, jogaria por terra todo o conhecimento acerca do homem até hoje. Jogador, Não vale mais nada, joga fora. Vam! Pode jogar fora. Se aumentasse o diâmetro de uma célula em um milhão, o homem não entende nada do ser humano. Para você ver a complexidade, a grandeza. Por isso que a Bíblia diz que você foi feita a imagem semelhança de Deus e você é a coroa da criação, meu irmão. Eu não, eu não posso entender como é que um crente pode se conformar com um tipo de vida qualquer, para ser qualquer coisa, para ser alguma coisa. Daniel, o que, que ele ia dizer? Bem, eu vim para cá, sou cativo, eu fui instruído para servir ao imperador, pega lá água, pega o vinho, cerimonial, para receber outras autoridades. Para isso que ele foi instruído. Falou: como é que é? Eu não vou ser mais um aqui nesse negócio, não. Eu vou fazer a diferença, meu irmão. Qual é a diferença que queremos fazer nessa sociedade? Como é que a luz vai brilhar no meio das trevas se a luz não consegue alcançar os níveis mais profundos das trevas? Os níveis maiores das trevas. Como é que é isso? Porque o conhecimento dele não permite. Você só tem aqui, ó, esse nívelzinho aqui para você, aqui, ó, o Beabazinho é teu, coisa mais em cima não dá para você não. Fica aí com esse empreguinho, dá glória a Jesus e aleluia. É isso, gente. Eu fico pensando quando olho a história desse cara aqui. Quando eu olho a história, ele era um ser humano comum como qualquer outro. Como é que é isso, gente? Qual é a tua decisão? Aprenda. Relacionamentos, competência e caráter vão levar você a lugares muito altos. camarada como esse, determinado. Qual é o resultado da vida dele? Meu filho, meu filho, meu amado, a vida é baseada em lei de semeadura, meu chapa. Meu queridão, irmão, a vida é assim. Você quer plantar e quer colher uma outra, uma outra coisa na vida como? Como? Qual o resultado para a vida dele? Eu vou te dar aqui o resultado, vou encerrar a minha palavra. Aqui é o resultado. Número um um camarada que decide firmemente não se contaminar, um camarada que decide firmemente não abrir mão do seu relacionamento com Deus. Olha o resultado da vida desse cara. Versículo 9. Interessante isso aqui. No versículo 8, Daniel decide. No 9, quem vai decidir é Deus. Ora, deu. Deus a Daniel, graça e misericórdia diante do chefe dos eunucos. Recebe aí meu filho. Deus vai agir em seu favor. Agir, agir. Tá aqui, meu filho, Deus agindo em favor. Quando ele determina, eu não vou me contaminar com essa sociedade podre, eu não vou. Eu não vou. Agora Deus vai decidir em favor dele. Aprenda um princípio na teologia que eu vou te dar aqui. Deus reage muito mais as nossas atitudes do que propriamente age usando a soberania do seu poder. Vou repetir. Deus reage muito mais as nossas atitudes do que propriamente age usando a soberania do seu poder. Quer que eu prove? Chegai-vos a Deus, minha atitude, ele chegará a vós, a atitude dele em reação à minha atitude. Pega, eu posso, eu posso falar que a Bíblia toda. Quem nele crê, não é condenado, Deus reage à minha atitude, quem não crê, já está condenado, Deus reagindo à minha atitude, Deus reage muito mais às minhas atitudes do que propriamente age usando a soberania do seu poder. Aqui é Deus reagindo à atitude de Daniel, mas sabe o que, é que os crentes querem? Querem que Deus haja na vida deles e aí eles vão reagir a Deus. O princípio está errado. Você está enganado, rapaz. Deus quer reagir à sua atitude. Pode pegar qualquer homem da Bíblia. Eu pergunto a você, está aqui a Bíblia. Me prova que Deus mandou Davi enfrentar Golias. Me prova, onde é que está isso na Bíblia? Em que versículo está isso na Bíblia? Davi decide que vai enfrentar Golias e Deus vai com ele. Não tem um texto da Bíblia Deus mandando Davi fazer isso. Olha o que, que Deus vai fazer com Abraão. Sai da tua parentela, da terra do teu pai, e vai para uma terra que eu te mostrarei. Não vou te mostrar nada agora, eu quero ver a tua atitude primeiro. Vai ler na Bíblia. E diz em Hebreus 11, 8. E Abraão saiu sem saber para onde ia. Vai lá ver. Depois que Abraão saiu. Aí você vai ver a mão de Deus com Abraão o tempo inteiro. E aí você vai ver o que, que Deus vai mostrar para ele. Mas primeiro Deus sai da tua casa, da tua planeta, para a terra que eu te mostrei. Eu quero ver se você vai sair. Depois eu vou reagir. Vai para a Bíblia, meu irmão. Nós estamos enganados aqui, Daniel, ó. E decidiu não se contaminar. Versículo seguinte: Deus deu. Aqui a reação, segundo, como você é uma pessoa determinada, você pode se preparar, Deus vai capacitar você para coisas especiais. Olha o versículo 17 do capítulo 1: ora, a estes quatro mancebos, Deus deu o conhecimento, a inteligência em todas as letras e sabedoria, mas a Daniel deu entendimento em toda a visão e sonhos. Se prepare. Quando você é uma pessoa determinada para Deus, se prepara que Deus vai dar coisas especiais para você. Matei mais! Olha o resultado da vida de Daniel. Capítulo 1, versículo 19 e 20. E o rei falou com eles, e entrou, e entre todos eles não foram achados outros tais como Daniel, Ananias, Misael e Azarias. Por isso permaneceram diante do rei. Em toda a matéria de sabedoria, de inteligência sobre o que o rei fez perguntas, os achou dez vezes mais doutos do que todos os magos e astrólogos que haviam em todo o reino. E quando você vai para o capítulo 6, o versículo 3 o versículo 4, que diz que Daniel tinha um espírito excelente e o rei pensava em constituir como primeiro ministro, sabe o que, é que eu aprendo aqui, irmão? Recebe aí, meu filho. Se você quer ser uma pessoa determinada em se afastar do pecado, de uma vida devassa, de uma vida de erro, de escolher seus amigos, de ter ideias na vida. Deus vai colocar você em posições elevadas, olha, querido, olha, olha o capítulo 2, versículo 48. Então o rei engrandeceu a Daniel e lhe deu muitos e grandes dons, e pôs por governador de toda a província da Babilônia, como também por principal governador de todos os sábios da Babilônia. E pediu Daniel ao rei que constituiu ele sobre os negócios da província da Babilônia a Sadraque, Mesaque e Abisenego. Mas Daniel estava às portas do rei. Daniel foi ser prefeito da capital do maior império do mundo. Olha o capítulo 6, último versículo do capítulo 6 do livro de Daniel. E este Daniel, pois, prosperou no reinado de Dario. E no reinado de Ciro Pérsia, ele foi primeiro ministro desses dois imperadores. Isso aqui é resultado, meu irmão. Agora tem um resultado mais interessante do que esses para mim. É que Daniel, que era um cara determinado, que disse, eu não vou me contaminar, eu não vou, nada que estrague meu relacionamento com Deus. Eu vou ter um relacionamento íntimo com Deus. Ele orava três vezes ao dia. Daniel tem um relacionamento especial com Deus. E eu te provo na Bíblia. No capítulo 9 e no capítulo 10, não precisa ler não, só escuta aqui. No capítulo 9 e no capítulo 10, você vai ver Daniel ser chamado por anjo três vezes. Você é um homem muito amado. Você é um homem muito amado. Você é um homem muito desejado. Agora escute, no capítulo 9, quando Daniel vai orar a Deus, pedindo a ele entendimento sobre o que o profeta Jeremias falou, diz o texto, e nada na Bíblia está à toa. E o varão Gabriel voou rapidamente. Por algum acaso tem anjo 5.0 e anjo 2.0? Pastor, quer dizer que tem anjo que anda depressa e anjo que anda devagar? O texto não quer dizer isso. O texto quer dizer que a grandeza da intimidade corresponde à velocidade da resposta. Permita-me dizer uma coisa para você, meu irmão. Não fique chocado, eu estou dentro disso. Eu não estou pregando só para você, eu prego para mim primeiro. Nós oramos pouco. E a resposta demora muito. Se orássemos mais, a resposta chegava mais rápido. Nós queremos ter de Deus privilégio de relacionamento. Só que Deus não dá privilégio de relacionamento a quem tem relacionamento medíocre com Ele. Tá aqui, eu estou lendo a Bíblia, estou citando a Bíblia. Pode ver lá no versículo 21, 22 e 23. E o varão Gabriel voou rapidamente e vem logo dizendo: Você é um homem muito desejado. E no capítulo 10, quando o príncipe da Pérsia se coloca no espaço sideral, Deus bota um anjo para trazer a resposta para Daniel. E vem um anjo. No meio do caminho. Uma potestade de satanás um príncipe que alguns na teologia dizem que é o próprio satanás estava no meio do caminho mais poderoso do que esse anjo que deus mandou o anjo não brigou não falou de desaforo meia volta voltou ao reino de deus olha o reino de deus sendo movimentado cada oração de um homem Aí Deus sabe o que, é que faz? Por isso que na teologia, e você pode ter a certeza que a conjectura não é errada, porque Deus não ia mandar Miguel para brigar com qualquer príncipe. Miguel é o arcanjo, classe única. Satanás era o querubim ungido, classe única. Aí Deus chama Miguel, o comandante do exército celestial, diz assim: abre caminho, porque eu tenho um homem lá na terra. Que tem intimidade comigo. E nem que eu tenha que mover o céu, ele vai receber a resposta. E diz lá que o anjo, quando chegou com a resposta Daniel, no capítulo 10, está escrito lá. Eu vim. Por causa das tuas palavras. Eu não vim por causa do teu grito. Eu não vim por causa do teu gemido. Eu não vim por causa do teu choro. Eu vim porque tu tens relaço. É isso que ele está dizendo. Você tem intimidade com Deus. Eu vi o doutor Miles Morrow, que Gidalt interpretou muitas vezes dizer uma palavra. Num congresso nosso. Ele dizia assim: Jesus orava no mínimo quatro horas por dia. Os milagres aconteciam instantaneamente. Nós oramos pouco e o milagre demora a chegar. É verdade, irmãos. Você tem que olhar o princípio que a Bíblia está te norteando. Nenhuma palavra na Bíblia é jogada à toa. Ela tem um objetivo para nos ensinar. Sabe quando eu li isso pela primeira vez? E o varão Gabriel voou rapidamente. Eu falei: Ué, que negócio de voar rápido? Por que voa rapidamente? Porque tem algum anjo que voa lentamente? Anjo motor 1.0, anda 120. Gabriel, motor 5.0, anda mil por hora. Eu falei, que coisa é essa? O Espírito Santo falou ao meu coração: abre teus olhos, abre teus olhos para o detalhe. O detalhe, quando o anjo chega, o que está dizendo para ele? Porque ele tem intimidade. Quando você é amigo de uma pessoa e tem intimidade com ela, você quer atender. Irmão, você recebe o telefone, de uma pessoa. Que você não tem amizade. Ou então, essa pessoa liga. Pede para fulano ligar para mim? Tá bom, daqui a cinco dias. Ah, é fulano? Tá. Aí um outro, não te acha no teu escritório? Acontece isso comigo. Pastor Silas, fulano te ligou. Se eu estou no meu escritório, eu digo assim: liga agora. Minha secretária vem para mim e diz assim: Pastor Silas, Beltrano te ligou. Valeu. Outro tipo de relacionamento, Pastor Silas, fulano te ligou, me lembra amanhã. Pastor Silas, fulustreco te ligou, no final do dia tu fala comigo. Agora tem gente que liga para mim, eu digo, liga agora. Níveis de relação, meu irmão, Deus trabalha com isso, meu irmão. Você quer ter intimidade com Deus? Bota essa cara no chão. Estraga essa maquiagem, minha filha. Bota esse teu joelho no chão. Bota a tua cara. Clama a Deus. Vamos orar. E te prepare que o céu vai se mover em nosso favor. Se você é uma pessoa determinada, te prepare. Está a caminho grandes vitórias para a tua vida. Não abra mão, não desista, siga em frente. Deixa te bater, deixa falar de você, deixa te caluniar. Deixa, de vez em quando eu dou uma, uma voadora em algum, um uma mais, só para saber que eu estou vivo. Mas... Mas eu desisti, eu desisti. Eu, está aqui, tá aqui, meu senhor está aqui o Dalva, que falou com ele todo dia. E pergunta. Ginalti, olha por mim, Genauti, estão me caluniando. Pergunta como é que eu converso com ele. Vou assentar o sarrafo nessa cambada de vagabundo ímpio. Tá pensando, eles estão pensando que vão me sangrar. Pergunta como é que ele está aqui, ó. Eu é estou tá pregando na frente de um amigo meu que participa de um grupo restrito de minha amizade. Então. <laughs> Ai, meu Deus, quanta luta! Ai, o diabo tá furioso. Eu estou na operação Timóteo. Botaram o meu nome na bandidagem. Eu não tenho nada com isso. O quê? Vou partir para dentro desses caras. Eu digo, Deus, o que é que tá querendo dizer com isso aí? Que eu não tô entendendo. Mas eu vou entender. É, é Sai fora, rapaz. Ser determinado. Para de ser que de ser frouxo. Eu tenho Deus. Jesus é o Senhor da minha vida. Primeiro no dia, parece até cachorro virado. Quem, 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 quem? Que porcaria é essa, rapaz? Tá igual uma cachorra que tem lá em casa. assim, É o cão de guarda que eu tenho na minha casa. É? Ou qualquer um que chega e faz assim, ela. Abana o rabo. Sabe? Nada, pra... rapaz. Faz isso pro um pitbull. É? Ele. Ai, um Rottweiler, um pastor alemão, vai, ameaça, ameaça, tu tá precisando ser no bom sentido, não é para matar, é, é, tá te ameaçando, o diabo está em cima de você, tem luta. O que, é, que é isso? O que vai fazer? Eu não vou dar passo para trás nada. Eu estou determinado. Deus está comigo. O Espírito Santo está comigo. Tem uma vitória de Deus para minha vida. Eu tenho direito à promessa de Deus. Eu tenho direito à bênção de Deus. Eu não vou desistir. Eu termino dizendo para você. Decida. Fazer a tua mulher feliz nesse casamento. Decida fazer esse homem feliz no seu casamento. Decida cuidar dos teus filhos. Decida moça e moça que você vai ser alguém e você vai ser acima da média na tua geração. Decida que vai ter uma vida de oração. Decida que vai amar a palavra de Deus e não vai ficar um dia sem lê-la. Decida que você não vai ser domingueiro, cara de pau, mas você vai estar na casa do Senhor, que é fundamental para a vida espiritual. Decida que você vai chegar a lugares mais altos. Decida que você vai ser um cristão melhor. Decida que você vai ser um cidadão melhor. Decida que você vai ser um amigo melhor. Decida que você vai ser um fora de série, para a glória do nome do Senhor. Decida! E decida. Decida. Decida parar de ficar levando uma vida cristã medíocre. Decida voltar para Jesus hoje. Decida entregar sua vida a Cristo. Eu não salvo ninguém. A igreja não salva ninguém. Decida. Não importa o que vão falar. Não importa quem vai criticar. Decida. Eu vou entregar minha vida a Deus. Eu vou voltar para Jesus. Decida. A igreja é de pé. Decida que você vai esperar o culto acabar. Decida que você vai entender o que é prestar culto a Deus, que é racional. Muitas vezes a tua vitória está na benção, mas você tem pressa de ir embora, não sabe esperar um culto acabar. Não sabe esperar um culto acabar. Você quer dizer que o Corinthians, o Flamengo, o Palmeiras, o São Paulo é mais importante que um culto a Deus? Eu não vejo ninguém se levantar para sair. Quando está o time jogando, olha a hora. São nove horas e dezessete minutos. E tem gente levantando. E tem gente andando. Sabe o que é isso? As pessoas se tornam insensíveis. Deus está falando? Ou o cachorro latindo? É a mesma coisa. É, meu filho, vem aqui. Então, estou te ensinando. Vem para cá com desculpa fajuta. Não. Você está prestando um culto a Deus? Eu vou terminar esse culto. Espere o final. Espere o final. Decida. Decida. Seja fiel à sua decisão. Eu vou prestar um culto a Deus. O cara vem para a igreja e bota o telefone no treme-treme para vibrar. Brrr. Você não sabe o que é prestar culto a Deus. Pastor, eu vim para a igreja, pastor. Mas eu sou uma pessoa que eu sou um médico e posso ser chamado a qualquer hora. Não, irmão, isso é um ou outro, coisas especialíssimas. Pastor, eu estou com uma pessoa gravemente enferma em casa e a qualquer hora posso ser chamado. Oh, irmão, Deus sabe disso. Mas o pior, que as pessoas que fazem isso, não é porque tem nenhuma responsabilidade, não. É a mania do inferno. Um vício desgraçado, isso vicia a gente. A pessoa não consegue ficar sem ver, até na hora de prestar culto a Deus, e tá passando mensagem na hora que está prestando culto a Deus. Malafaia tá sentando a ripa. Plim.